Você já se perguntou como era a vida dentro de Jericó? Aquela cidade que parecia invencível, protegida por muralhas gigantescas, cheia de riquezas e orgulho. Mas o que realmente acontecia lá dentro? Hoje, nós vamos caminhar pelas ruas dessa cidade e ver com nossos próprios olhos o que se passava antes de sua queda. Mas antes, preciso saber, você está pronto para essa viagem? Então deixe seu like para confirmar sua passagem e se inscreva no canal para não perder os próximos destinos pelas cidades antigas da Bíblia. Vou contar até 10 para você se preparar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sim. Ajuste seu manto, firme os pés, e venha comigo. Estamos nos aproximando das muralhas de Jericó. Olhe para cima. Veja, essas muralhas são colossais, gigantescas, imponentes, parecem ser indestrutíveis. Blocos de pedra sobrepostos com precisão, erguendo-se até o céu. Os portões de ferro se fecham pesadamente todas as noites, protegendo a cidade contra qualquer ameaça. Os guardas, vestidos com armaduras de bronze, vigiam de cima, confiantes, seguros. A segurança de Jericó é tão grande que os seus moradores acreditam que vai durar para sempre. O povo de Jericó acredita que ninguém pode derrubar essas muralhas. Para eles, não há exército no mundo capaz de ultrapassá-las. Mas nós sabemos que essa segurança é uma ilusão. Os portões se abrem. Demos o primeiro passo dentro de Jericó. O calor do dia faz o chão de pedra vibrar sob nossos pés. O cheiro da cidade é uma mistura de especiarias, suor e fumaça de incenso queimando nos templos pagãos, nas esquinas, nas casas, nas ruas. O comércio está em plena atividade. Homens gritam preços, vendendo joias, tecidos, frutas exóticas. Moedas fazem barulhos enquanto negociantes selam acordos. Mas preste atenção, há algo estranho no ar. O povo de Jericó sempre foi orgulhoso, mas hoje há um peso em seus olhares. Eles ouviram rumores. Sabem que um povo misterioso, os hebreus, acampou do outro lado do rio Jordão. Mas eles não temem. Afinal, as muralhas de Jericó nunca falharam. Continuamos caminhando pelas ruas, e agora vemos um contraste gritante. Pela estrada principal que leva ao centro da cidade vemos casas luxuosas, grandes mercados, homens ricos em túnicas finas, adornados com ouro e pedras preciosas. Eles riem alto, celebrando sua riqueza, confiantes de que nada pode tirá-los de sua posição. Quando saímos do centro de Jericó e adentramos as ruas mais estreitas, vemos crianças descalças pedindo pão, e ninguém as olha nos olhos. Escravos carregam cestos pesados, desviando dos senhores que passam sem se importar. O orgulho de Jericó está não apenas em suas muralhas, mas em sua estrutura social. Os poderosos se sentem protegidos, inalcançáveis, enquanto os pobres vivem à sombra dessa grandiosidade, esquecidos. Agora, preste atenção no ritmo da cidade. Ouça os tambores que ecoam dos templos. Os sacerdotes estão reunidos, fazendo rituais aos deuses de Jericó. O povo acredita que essas divindades os protegerão de qualquer ameaça. Crianças são levadas pelos próprios pais para serem sacrificadas nos altares, enquanto multidões assistem sem demonstrar horror. Aqui, o pecado não é apenas aceito, ele é celebrado. Não há temor de Deus, não há arrependimento, não há consciência. Apenas prazer, poder e idolatria. Mas mal sabem eles que o juízo já foi decretado. E o tempo está acabando. Avançando pelos corredores estreitos entre as casas, vemos algo curioso. Muitas moradias estão construídas sobre as próprias muralhas. São lares pobres, improvisados, empilhados uns sobre os outros, sustentados pela estrutura que protege a cidade. Vidas dependentes das pedras. Famílias inteiras vivem ali, penduradas entre o céu e a queda. Dentro dessas casas, o cheiro de mofo, poeira e fumaça revela miséria escondida por trás da muralha gloriosa. Ainda assim, mesmo os mais pobres se orgulham de Jericó. Eles acreditam que fazem parte de algo invencível. Como se, estando ali, cercados por pedras, jamais pudessem cair. Andando pelas ruas próximas à Grande Muralha, vemos uma decadência e uma grande quantidade de escravos, pobres e os rejeitados pela sociedade, mas algo interessante, todos são orgulhosos. Mais adiante, cruzamos uma praça central onde uma multidão se aglomera. Há música, dança, vinho sendo servido em taças de prata.
Um grupo de dançarinas gira ao redor de nobres bêbados. Os homens gritam, apostam, tocam instrumentos, como se estivessem imunes ao tempo e ao destino. O pecado aqui não se esconde nos becos, ele é a atração principal. E ninguém questiona. Tudo é permitido, tudo é estimulado, e tudo é aplaudido. Essa é Jericó, uma cidade onde a imoralidade se disfarça de liberdade, e onde o barulho da festa é alto o suficiente para calar qualquer consciência. Caminhamos até o mercado dos estrangeiros. Aqui, caravanas chegam de terras distantes. Ouro, marfim, perfumes e também corpos. Homens e mulheres são vendidos como mercadoria. Prostituição é um ritual. Escravidão e venda de crianças ocorrem ali, à luz do dia. Nesses mercados são vendidas pessoas de toda a região e até de lugares distantes. E ninguém desvia o olhar. Ao contrário, se orgulham de serem um centro de comércio forte, influente, essencial para a região. Mas cada negócio feito aqui é mais um tijolo empilhado no muro do pecado. A cidade enriquece, mas a alma empobrece. E o julgamento, silencioso, se aproxima. Mais uma vez, olhe para os rostos. Os ricos, altivos, tomam banho em fontes privadas, cercados por servos. Os soldados treinam com arrogância, rindo dos rumores sobre os hebreus. As mulheres enfeitam seus cabelos com pedras preciosas enquanto ignoram os filhos famintos. E no meio disso tudo, ninguém clama por justiça. Não há pranto. Não há arrependimento. Apenas orgulho. Eles ainda acreditam que suas muralhas são mais altas do que qualquer ameaça, que seus deuses são mais fortes do que qualquer outro. Mas seus olhos estão cegos, e seus corações, endurecidos. Subimos as muralhas e lá do alto de uma das torres, observamos a cidade mais uma vez. Vemos o movimento, o brilho das tochas, a fumaça subindo dos templos. Vemos diversos soldados sobre as muralhas, até carruagens, passeiam aqui em cima. Lá fora, ao longe, conseguimos ver o acampamento dos hebreus. Silenciosos, misteriosos. Eles não gritam, não atacam, apenas marcham, em círculos. E isso inquieta Jericó. Mas mesmo assim, os líderes riem. Acham que é uma encenação, uma tolice. Afinal, que exército daria voltas em torno de muralhas e esperaria que algo acontecesse? Mas o que Jericó não entende é que não está enfrentando homens. Está enfrentando o Deus vivo. E ele não precisa de armas. Ele só precisa falar. Descemos das torres e atravessamos uma rua que contorna o templo principal. É ali que acontecem os rituais mais sombrios. No altar, os sacerdotes pagãos dançam ao redor do fogo, clamando aos seus deuses por proteção. O povo assiste em transe. Muitos oferecem tudo o que têm: roupas, perfumes, até mesmo sangue. Gritos de êxtase e desespero se misturam ao som dos tambores. E tudo isso, por medo. Medo dos hebreus. Medo do que não podem controlar. Mas ainda assim, eles não se voltam para o Deus verdadeiro. Continuam confiando em pedras e estátuas. Veja, eles estão levando suas divindades para o alto das muralhas. Vão clamando aos seus deuses e engrandecendo suas muralhas como uma grande proteção. Nos cantos da cidade, vozes começam a sussurrar. E se as muralhas não resistirem, dizem alguns, em segredo. Mas os poderosos não permitem dúvidas. Os soldados circulam, silenciando qualquer palavra de fraqueza. A ordem é clara: confiar nas muralhas. Não importa o que os olhos vejam ou o coração sinta. A cidade inteira está prisioneira do próprio orgulho. Como se admitir a possibilidade da queda fosse pior do que cair de fato. E então, mais uma vez, o povo finge segurança. Finge força. Mas o medo está ali, no fundo de cada olhar. Enquanto caminhamos em direção ao portão de saída, ouvimos algo diferente. Ao longe, um som, uma marcha, constante, compassada, vinda do lado de fora. Os hebreus estão se aproximando. Mais uma volta, mais uma vez. E agora, a cidade está em silêncio. Ninguém festeja, ninguém negocia, ninguém canta. Todos ouvem o som dos passos, e algo dentro deles começa a quebrar. As muralhas estão intactas, mas o orgulho começa a ruir. A alma da cidade está tremendo, mesmo que o chão ainda não tenha se movido.
Os sons dos passos perturbam os moradores. São tantas pessoas que o som chega a ser estremecedor. Os soldados já estão nas muralhas, todos armados para a batalha. Conseguimos sair da cidade, com muito trabalho, já que estavam fechando os portões, e agora que estamos do lado de fora. Vamos subir aquela colina que fica a certa distância da cidade e vamos ver os acontecimentos de lá. O sol ainda brilha sobre suas muralhas. A cidade parece imponente, mas nós sabemos. O tempo dela acabou. E então, o som de trombetas corta o ar. 7 delas. Longas, agudas, penetrantes. E num instante, as muralhas que sustentavam o orgulho de Jericó desabam como poeira ao vento. Pedra sobre pedra. Grito sobre grito. Toda a segurança, toda a arrogância, em ruínas. A cidade caiu. Mas o juízo não foi apenas físico. Foi espiritual. Os hebreus adentraram a cidade e estão destruindo tudo. De lá só vai restar uma ex-prostituta e sua família, porque seguiram a Deus. Olhe para as ruínas. Sinta o silêncio depois do som. Jericó não caiu por falta de força. Caiu por excesso de orgulho. Confiaram nas pedras, mas ignoraram o Criador delas. Se fecharam na imoralidade, no comércio do pecado, na idolatria. E quando a verdade chegou, preferiram zombar, até que fosse tarde demais. Que essa cidade sirva de alerta. As muralhas podem ser altas, mas nada resiste quando Deus decide agir. E você, em que tem confiado? Essa foi a cidade de Jericó. Nosso tour por ela chegou ao fim. Mas em breve, vamos caminhar juntos por mais um lugar da Bíblia. Então se inscreva, ative as notificações e prepare seu coração.